Isso que eu toquei é uma ideia de uma música que eu gravei num disco que eu falo solo, um disco que eu gravei em 87, e o nome dessa música é África. E aí tem muitos detalhes interessantes, é uma coisa que eu estudei bastante para fazer essa música, e eu gostaria de explicar um pouco para vocês como é que eu cheguei nessa coisa dessa música. Primeiro é a afinação que eu estou usando, que não é a afinação convencional. A afinação convencional, como a gente lembra e sabe, essa primeira corda é afinada em Mi, segunda Si, terceira Sol, quarta Ré, quinta Lá e sexta Mi. No caso, eu afinei da seguinte forma: a primeira em Ré, a segunda em Lá, a terceira em Sol, a quarta em Ré, a quinta em Lá e a sexta corda em Sol. Então, tocando solto, vai dar um acorde de Ré susso, Ré com quarta. E eu uso muito, quer dizer, a opção que eu fiz de usar afinações não convencionais é porque, primeiro, o resultado do som, né? Quer dizer, o som eu gosto mais, quer dizer, quando eu estou procurando uma afinação, eu vou mexendo no violão para chegar em algum som que eu tenho na cabeça. E aí eu uso muito, muito harmônico, que é uma coisa que eu sempre gostei, né? Então, no comecinho eu usei alguns harmônicos, né? Que são bem, bem, bem simples de treinar, quer dizer, às vezes a gente tem que treinar um pouquinho em função do tipo de instrumento e o tipo de corda que a gente usa. Essas cordas que eu estou usando são cordas de bronze, e a mais fininha, que é mizinho, é 0,12, e a mais grossa, essa sexta corda, é 0,54. Vai variar um pouco de instrumento para instrumento. Eu uso normalmente dois violões. Esse violão que eu estou usando é um violão feito pelo Saraiva, um violão brasileiro, que tem madeiras que vão influir. Quer dizer, isso eu estou falando é porque vai acabar mudando um pouco o som. O tampo é desse aqui, é pinho canadense, o lateral é de angico, e a escala é ébano, que é uma coisa muito boa, o que vai dar uma resposta diferente para o instrumento. Então, aqueles harmônicos do início, isso aqui é uma segunda oitava da corda solta. Então, aqui uma terça. E a gente vai conseguir tocar pelo braço todo, toda a série harmônica que uma corda pode dar. Então, eu usei isso aqui só. Até aqui foi só oitava e terça, até aqui. Aqui sétima, e aqui uma oitava acima ainda. Então esse, você pode usar N harmônico, né? E aí vai, isso é uma coisa que eu gosto muito de usar. Eu gosto muito de explorar esse negócio de harmônica, e a gente vai falar muito de harmônica, eu vou mostrar muito negócio de harmônico, muito truque de harmônico. E aí com a mão direita só, um jeito de tirar harmônico, vários tipos de harmônico em todas as cordas, é o seguinte: eu uso esse dedo, e falando em negócio do dedo, deixa eu falar um pouquinho como é que eu uso minha unha. Como eu toco violão de aço com cordas bem, não são bem pesadas, mas são o que é considerado corda média, né? Pesada seria, acho que 0,13 aqui, e aqui em cima 0,60, alguma coisa assim. Eu não costumo lixar as unhas, como normalmente os violonistas eruditos ou que tocam com nylon, normalmente eles lixam as unhas. O que eu faço é o seguinte: eu pego um daqueles cortadorzinhos de unha, aqueles tipo, não alicatinho, mas aqueles cortadorzinhos de unha, e corto a unha começando sempre desse lado aqui, de um jeito que eu acho que vai estar no comprimento ideal. Eu não uso a unha muito curta, normalmente é um pouco comprida até a unha, porque eu gosto do som que lembra um pouco palheta, né? E quando a gente tem a unha um pouco comprida, quer dizer, dá para ter um som mais mordido, né? Quer dizer, tocando mais perto do cavalete, dependendo do dedo que eu estiver usando, eu vou ter um som um pouco mais mordido. Então eu simplesmente corto a unha e toco, fico tocando. Porque eu acho que assim, como eu estou usando corda de aço, que é uma corda muito áspera, essa própria corda vai se incumbir de lixar a minha unha. E uma outra dica, não é uma diquinha, quando você acabar de cortar a unha, se você for cortar a unha do jeito que eu estou falando, e você estiver usando calça jeans, a calça jeans é muito legal, você passar a unha
assim, na calça, nas unhas, porque ela come aquelas beiradinhas de unha e sempre fica aqueles micro pedacinhos, ó, de unha. Então isso é um negócio legal. E aí, voltando para o harmônico, eu uso normalmente esse dedo, que eu tenho até essa unha um pouquinho torta, né? E aí isso é bom por um lado e ruim pelo outro. Eu uso uma angulação que me ajuda em algumas coisas. Então, com essa pontinha, com esse tantinho do dedo aqui, esse é o dedo que eu vou tocar. E esse dedo aqui, indicador, é o que eu vou usar para tirar os harmônicos, né? Então... Então, tocando de uma forma normal, seria isso aqui, né? E aí você tira qualquer harmônico que você quiser. Dependendo da intensidade com que você pressiona o polegar sobre as cordas, vai soar mais claro ou mais opaco o harmônico. Quer dizer, se você tocar bem levezinho assim, se eu tocar bem levezinho, não falar nada. Eu espero que sua TV tenha uma resposta boa de frequência. A gente ouve bem agudo. Se eu tocar um pouquinho mais fechadinho, eu vou ter um som um pouco mais abafado. Aí é do seu gosto, do momento que você, sei lá, o que você pretender usar. É legal estudar essas coisas e depois a gente até esquece que estudou porque fica um troço incorporado. Aí a técnica de hammer-on, os guitarristas, o pessoal que toca heavy metal, rock and roll, eles sabem muito, dominam muito bem essa técnica aí, de jeitos bem, bem, bem especiais, ó. Pelo fato de eu usar corda pesada, quer dizer, eu tenho que ter uma unha comprida, eu tenho que ter um ângulo um pouco diferente do que os guitarristas normalmente usariam. Uma outra diferença é que os guitarristas normalmente tocam em pé. E o fato de eu tocar sentado, eu tenho que mudar o ângulo, quer dizer, o tamanho do meu braço. Eu estou bem alto, tenho 1,90m de altura, então, sei lá, o braço é comprido. Então, esse comecinho que eu fiz tem uma particularidade, que é usar hammer e duas cordas ao mesmo tempo. Isso aqui. Esse tipo de coisa. E a preocupação maior que eu tenho com o hammer é sempre de pensar como se eu fosse um percussionista, né? Em fazer disso uma batucada, né? Um negócio meio rítmico, né? Bem ritmado, né? Então a ideia é bem essa, né? Então normalmente eu uso o polegar para apoio aqui no braço, e certas horas eu prefiro não usar. Não é uma coisa que eu penso muito, vai acontecendo de eu não usar. Então esse comecinho que eu fiz, que é isso aqui, né? Até um pedaço tem apoio, o polegar está apoiando aqui, até um outro tanto não apoia mais, né? Então fica isso aqui, ó. Aqui eu já tirei o apoio. Tirei o apoio porque, como eu uso corda muito pesada e não é exatamente, eu não uso uma ação do instrumento baixo, eu uso uma ação mais para alto do que para baixo, então eu tiro o polegar do lugar para ter um pouco mais de força, né? Para dar essa batida aqui, né? Senão fica meio complicado para mim, né? Fazer isso, essa batidinha aqui, né? Então, tocando bem devagarinho um começo da música, que é um começo, não é improvisado, então fica isso aqui, ó. É o truque de te dar o harmônico simplesmente batendo na corda. Simplesmente fazendo isso. E também aqui tem uma jogadinha que é a seguinte: se você bater e deixar a mão, quer dizer, demorar um pouquinho para tirar, você tem um efeito de harmônico. Se você bater e tirar a mão rápido, você tem um outro efeito de harmônico. Às vezes eu tiro rápido, às vezes não. Não sei. E aí você pode, vai tirando, né? Oitava, quinta e oitava novamente. Aí tem
angulações, você pode ir dando para sair mais as cordas agudas ou mais as cordas graves. Ó. Então, uma outra jogadinha do hammer que é interessante é em qual sentido que eu vou tirar a mão. Né? Quer dizer, eu posso estar tocando assim, ó, e aí estou tirando para cima a mão. Ou, e aqui para baixo. Eu poderia tirar para cima, tudo para cima, né? Estou tirando todo nesse sentido. Ou para cá, né? Dependendo do ângulo que você tire a mão, você vai ter mais um som diferente, mais volume nessa puxada para ter a corda solta. Né? E esse é o motivo dessa afinação aberta aqui, por exemplo. É legal porque se eu fizer isso aqui, eu já tenho uma corda solta que está me ajudando. Né? Vai tocar essa puxada para cima ou para baixo da mão. Essas coisas que a gente está conversando aqui, que eu estou falando para vocês, são coisas muito pessoais. Né? Quer dizer, esse é o jeito que eu toco violão. E eu sou uma pessoa, como eu falei para vocês, alto, tenho o braço comprido. Você talvez seja diferente de mim, com certeza será. Terá outra estatura, outro tipo de braço, talvez use a unha de um outro jeito, não tenha a unha curvada. Essa é uma coisa bem pessoal, quer dizer, eu estou passando o meu jeito de tocar e vocês devem ter visto outros vídeos e outros violonistas ou guitarristas que têm um jeito também deles encararem o instrumento. Essa jogadinha do hammer tem uma coisa muito legal que eu gosto muito, é de usar uma mesma nota presa e essa mesma nota solta, né? Isso aqui, né? Quer dizer, eu tô corda ré, nota ré, né? Consequentemente, corda lá. Corda lá, nota ré. Então, isso aqui. Isso é um efeito que eu gosto muito. Deixa uma outra corda qualquer presa, uma nota presa, e você começa a ter melodias paradas, né? E junto com coisas que parecem arpejo, uma linha qualquer junto, quer dizer, isso é uma coisa que eu gosto de usar muito, quer dizer, gosto de usar bastante. Numa outra forma mais convencional de tocar, né? Quer dizer, eu vou mostrar um pouco esse lado da afinação solta. Então, tocar uma coisa aqui qualquer que eu não gravei, um negócio que eu estou brincando só, né, experimentando, que é uma coisa meio country music americana, mas com uma coisa meio de música sertaneja também brasileira. Vou tocar um pedacinho, daí eu explico um pouquinho, que é isso aqui assim. Onde é que foi e por que que eu gosto dessa afinação aberta? É porque existem notas que eu estou tocando que eu simplesmente só estou batendo nas notas. E aí dá um efeito engraçado para quem está ouvindo, né? Isso aqui. Ó. Na verdade, eu não toquei essa nota, né? Eu só bati nela. E essa é a mesma nota aqui.
fica uma coisa engraçada, né? Ó, e aqui. Ó. Na verdade, eu toquei o Ré duas vezes, né? Só que dá um efeito interessante. Parece um pouco banjo, né? Nisso, ó. Então é legal a mão direita, né? Ver como é que tá ainda. E a esquerda, ó. Isso aqui é uma coisa que dá um efeito bonito, né? Você pode até deixar aqui que fica um negócio bonito, não tirar assim, ó. Aqui, ó, isso é bonito, ó. Nessa mesma afinação, eu não me lembro exatamente o nome da música, eu acho que é Lâmina, ou é Fogo Eterno, não lembro muito bem, do mesmo álbum, do solo, que tem algumas coisas que eu acho bem interessantes, de harmônico, e umas coisas interessantes, uns truquinhos interessantes. Toca um pedacinho, que é isso aqui, ó. Esse pedacinho aqui, a jogada do harmônico, um negócio interessante, que é uma outra jogada de mão, né, que eu gosto, o negócio da unha comprida, que é aquele troço meio de espanhol, né, isso, que com unha comprida é legal ir pegando com a cara da unha, né. No caso harmônico, como eu estou apertando aqui na quinta casa, o harmônico vai ser, imagina, isso aqui é a oitava, né? E daqui para frente, a gente sabe que repete a mesma coisa daqui, né? O que aconteceu aqui, vai acontecer aqui. Aqui é corda ré, aqui é nota ré novamente.
Então, apertei na quinta casa, vou bater aqui como se aqui fosse a quinta casa também. Então aqui eu estou dando a oitava disso, em harmônico. Aqui é a quinta. E aqui, a oitava dessa oitava. Então aquela jogadinha que a gente falou antes, que é essa batidinha aqui, né? Então sai um monte de harmônicos interessantes. Tem um lance que é engraçado no negócio de tirar som do instrumento, que é o lance de você tocar um harmônico e dar uma chacoalhada no braço do instrumento. Pelo seguinte, aí a gente tem um efeito parecido com aquele pedalzinho chorus, né? Que é o seguinte, é o negócio da música mesmo, um tom inteiro, quer dizer, daqui até aqui eu andei um tom, né? Semitom e um tom inteiro. Existem uns intervalos pequenininhos, chamados coma. Em um tom inteiro a gente tem 9 comas, né? de intervalinhos que a gente conhece. Então, se isso aqui fosse uma aula de música, não dura, aquele negócio de ensinar teoria, e deve existir uma fita de vídeo, com certeza, que fale dessas coisas de harmonia, então a gente saberia por que existe o bemol e o sustenido. É porque num instrumento não sem traste, assim, não violão ou piano, por exemplo, um violino, né, que não tem traste, na verdade o sustenido é diferente do bemol, uma coma de diferença. Existe e a gente consegue ouvir. Se você é guitarrista, você com certeza sabe disso, você ouve muito com o negócio de bend, né? E a gente sabe, e eu imagino que você também deva saber, se você não sabe, é uma boa oportunidade de a gente saber, que tem um negócio que você já deve ter ouvido falar muito, que é o famoso Blue Note, né? É aquela... essa meio tonzinho da escala de blues. Na verdade, não é meio tom mesmo. De verdade, não é meio tom. Na verdade, é uma coma abaixo do meio tom, né? É isso aqui. A gente sente, né? Você que é guitarrista ou toca violão e levanta a corda, aí você sabe que tem um ponto que você chega que não é meio tom. É um pouquinho menos meio tom, que é a tal da coma. Então, esse negócio de você fazer essa... e dar esse efeitozinho, é porque... continua tendo um sustain aqui dentro, e quando você puxa um pouquinho o braço do instrumento, você puxa, na verdade, uma coma, ou duas comas, ou desce, né? Um pouquinho, e dá esse efeito que a gente gosta tanto, que os guitarristas gostam tanto no bend, e a gente que toca violão, cordeiro também gosta muito. E aquele... essa vibradinha, né? Que dá um efeito engraçado, né? Porque quando começa a ter esse batimento dentro do bojo do violão, na verdade, uma onda ajuda a outra a permanecer mais tempo no ar, né? Então dá um sustain a mais também no instrumento. Então é uma coisa, essas jogadinhas são coisas interessantes, né? De se usar, ou essas vibradas, né? Na verdade estão vibrando uma coma de diferença, pouquinha coisa, mas que ia dar um efeito bem, bem legal. Essa já é uma outra afinação. E aqui está afinada da seguinte forma. Ré. Lá. Ré bemol. Sol bemol. Si, Mi bemol. E aí eu vou tocar uma coisa com essa afinação e a gente fala um pouquinho depois. Thank you.
essa é basicamente uma ideia parecida com o negócio do hammer e utilizando as cordas soltas. Né? Então, aquele o comecinho, né, que é isso aqui, tem uma coisa aqui que é a seguinte, essa nota que eu estou prendendo é a mesma nota que essa aqui. É um ré bemol. Então, fica isso aqui, ó. A mesma nota tocando várias vezes. Isso é uma coisa que me lembra muito a coisa da divisão, parece um pouco tabla, né? Me lembra um pouquinho coisas de tablista, né? O Zé Eduardo Nazário, por exemplo, tocando. Como se fosse um tablista. Aí tem uma jogada interessante aqui, né, nesse negócio aqui, nessa jogada de hammer, que isso aqui é uma coisa interessante de hammer, que é você dá um hammer, ao mesmo tempo que você está puxando essas cordas, ó, vai soar isso aqui, né? Você está tocando aqui também, né? Uma outra coisa que eu usei foi bater bastante, que é isso aqui, né? Em vez de usar hammer também. Hammer junto com essa batidinha aqui, né? Uma outra bem legal de hammer-on, que é um negócio que eu desenvolvi, que é alternar a posição das mãos, né? O que vai dar um acentuação diferente, né? Então, eu fiz uma frase que era isso aqui, ó. Tão rápido, velho. Isso é uma coisa que dá um efeito muito interessante, né? Que é uma coisa. Os guitarristas, assim, não com esse efeito, aquele negócio único, né? Aquela subida, mas é muito uma paradista, né? Isso aqui, né? Fazer alguma coisa com isso aqui, ó. Essa é uma bem legal, eu acho que vale bastante a pena estudar isso aqui, que não é uma coisa muito usual, né? Quer dizer, o pessoal faz mais hammer pensando que essa mão fica para cá e essa mão fica pro lado de cá, mas se você pensar em... Thank you.
você vai conseguir um efeito bem, bem, bem interessante mesmo. Quer dizer, isso é uma coisa que surge um efeito super bacana. Eu gosto demais desse efeito. Então, fiz uma música que acho que vale a pena tocar um pouco, pelo jeito da divisão dela, que é uma música que eu fiz, essa música chama Com o Sol nas Mãos, eu fiz em homenagem a um super guitarrista, né, o Serginho Dias. É meio, é por aqui assim a música. Falando um pouco dessa música, eu queria falar num jeito também de mais direita, né? De pensar na mão direita. Às vezes eu prefiro, em vez de tocar, pegar um pedacinho da música que eu toquei da forma convencional, né? Que é isso aqui. Usei esses dois dedos para puxar as cordas, né? Às vezes, sim, usar só esse dedo, né? Como se fosse uma palheta. Isso dá uma sonoridade bem diferente mesmo, quer dizer, fica uma coisa muito diferente do que se eu tocasse. Especialmente se você está fazendo algum tipo de... alguma batida, né? E essa é uma jogada muito parecida com quer dizer, o primeiro violonista que eu ouvi tocando nesse approach, né, que é um negócio meio samba, né? É um samba meio esquisito, né? Foi o Baden. O Baden foi o primeiro cara que eu ouvi usando esse tipo de coisa que
afro, né, como ele dizia, afro. E depois de muito tempo, eu fiz até uma música pro Baden, chamada Baden My Heart, em que eu me matava, rapaz, tentando tocar desse jeito aqui, com esses dedos aí, não acertava, era uma confusão, era difícil, mas nunca dava um swing muito legal. E aí, depois de algum tempo, eu pude ver o Baden tocando, ao vivo, e o Baden não toca desse jeito, quer dizer, aí eu vi por que que dá certo, o Baden não dava certo pra mim. O Baden toca simplesmente assim, ó. Isso é um troço que foi fundamental eu ter visto o Baden tocando, e espero que você tenha visto o Baden ou possa um dia ouvir e ver o Baden tocando, que é uma coisa impressionante. O Baden é um caminho, na minha opinião, do violão brasileiro. Baden, Paulinho Nogueira, Egberto. Então, isso é um troço que faz muita diferença, né? Tocar assim ou tocar desse outro jeito. Essa afinação é a afinação em Sol maior aberto. E para a gente chegar nessa afinação fica o seguinte, fica a sexta corda, Ré, quinta Lá, ou melhor, quinta Sol, quarta Ré, terceira Sol, segunda Si e primeira corda Ré. Então tocando solto vai dar um Sol maior com quinta no baixo, mais grave. Eu fiz algumas músicas na afinação, e essa afinação é bem popular entre os violeiros aqui do Brasil, né? Pessoal que toca música sertaneja, toca viola, eles só usam Sol maior aberto, às vezes usam um Lá maior aberto, ou seja, uma afinação que você tocando sem usar a mão esquerda, pressionar nenhuma corda, nenhum traço, você já tem um acorde aberto. E esse acorde, para mim tem uma história até engraçada. Quando eu tocava guitarra elétrica, eu gostava muito dos Rolling Stones. E tem uma música da Honky Tonk Women que é louco, tentando tirar igual os Rolling Stones com a afinação tradicional e não dava certo nunca. E aí depois que eu mudei pro violão, tá, que eu reouvindo os Rolling Stones, até que eu reparei que o Keith Richards usava essa afinação, né, naquele... Usava esse troço e tem essa jogada. Os Stones usam. Eu fiz algumas músicas com essa afinação. Eu vou tocar um pedacinho de uma música que eu fiz, que é uma música com Três Marias. Thank you.
essa afinação é uma afinação muito boa para quem gosta de usar slide, né? Aquele negocinho de usar ferrinho no dedo, né? Quer dizer, bem, isso, música sertaneja usa demais, né? O country music norte-americano também essa é uma afinação muito popular nos Estados Unidos, afinação que as pessoas gostam muito para usar para country music. E aí um exemplo qualquer de como seria um negócio de country, isso aqui por exemplo, aquele picking style, né? De finger picking. Essas coisas são muito, muito usadas pelos guitarristas country, de uma forma, pelos guitarristas que, de música sertaneja, os violeiros, né, brasileiros, usam isso de uma forma. E aí você deve estar tá meio curioso, né, em saber esse clichêzinho aqui, último, né, que é um negócio usando também hammer, que dá um efeito bonito, né, que é isso aqui, ó. Aí fazendo bem devagarinho, mostrando os pontos, né? Aqui duas cordas, essa. Isso dá um efeito super bacaninha. Bem interessante. E também um outro efeito meio... ligados, né? É uma coisa que tem, que se usa muito, né? Se você toca violão ou guitarra elétrica, você deve usar bastante esse tipo de coisa. E esse negócio de afinação aberta tem uma outra coisa muito interessante, que é a seguinte: você deve ter observado um piano aberto, né? Então você deve ter reparado que piano tem uma... São três cordas, cada tecla que você toca. Cada tecla daquela se refere a uma nota. Então acontece um fenômeno que é a corda vibrar por simpatia, que você toca uma determinada nota no piano ou no piano, você vai sentir isso muito mais. Então lá, várias outras cordas que estão afinadas em lá também vão vibrar sem você ter tocado, vibrar por simpatia, chama-se isso. Você toca uma frequência, tudo que tiver de outra frequência, frequência em outras cordas, vão vibrar. Isso dá para o piano uma sonoridade muito rica, né? em harmônicos, nos over. O violão é um problema, ele é bem pobrezinho frente ao irmão dele, que é o piano.
o irmão mais velho de todos os instrumentos, o pai dos instrumentos, que eu só tenho 6 cordas e dá uma nota diferente do que aquelas outras. A gente tem que apertar a corda, ou seja, a gente tem que cortar a corda em algum ponto. E isso faz com que diminua muito o volume da corda em si, em 10. A corda já não vai produzir tantos harmônicos como ela deveria. Então o fato de eu também optar por afinação aberta é que sempre eu tenho uma corda, pelo menos, tentando vibrar ou vibrando em simpatia com aquela outra corda que eu toquei. Outra coisa também que acontece com a afinação aberta é que você tem uma tessitura, né? Ou seja, você tem mais, dependendo da afinação que você use, a gente vai mostrar a afinação assim, né? Você tem mais pontas, ou seja, você tem mais graves e mais agudos do que normalmente você teria numa afinação convencional. Agora que eu estou usando uma outra afinação, que ficou o seguinte, ficou a sexta corda em Dó, quinta corda Sol, quarta corda Ré, terceira corda Ré sustenido ou Mi bemol, segunda corda Si bemol e primeira corda Mi bemol. Então tocando solto, que é um som bonito. Então, falando daquele negócio da trilha, eu estou agora com muito mais grave do que a gente tem numa afinação convencional, porque eu estou com Dó no bordão, quando normalmente se tem um Mi no bordão. Thank you.
essa música que eu toquei, quer dizer, é uma ideia de uma música. Um pouco. É a ideia de uma música que eu gravei Paulo e um pedaço também de uma ideia de uma música que chama 7989. Essa é uma que eu gosto muito de usar pelas várias possibilidades do Hammer, né? Que vale a pena falar, ainda não, a gente não falou, mostrou, é a primeira vez que aparece. Aí, você tem um motivo qualquer, usando e afinação aberta muito. Isso que é uma coisa bem, né? Faço muito. Se não tivesse tocar, não fosse um disco esquisito, você descobrir que diabo está acontecendo, né? Onde é que esse cara está tocando, onde é que esse cara está tocando. Primeiro pela quis pegar o seu uma afinação tradicional e assim, eu acho que e isso aqui é uma coisa legal. Estou usando o hammer-on duplo, né? Com duas cordas, não é nem hammer-on, mas não é hammer-on, é ligado mesmo. E aí você tem uma coisa legal quando você está usando. Mas eu estou usando três cordas nisso aqui, porque quando eu puxo, estou batendo, aí puxar, eu tenho. Para que não saia som de nada, parecendo só a batida mesmo, puxo de lado, aí vão soar três, essa solta e com esse dedo eu aproveito e bato nessa corda na volta, então fica uma coisa que você, um outro negócio bacana de você usar, é você ter mais intensidade ou menos num dos dedos, né? Então fazendo que apareça mais isso na primeira corda, na prima. Ou essa outra. E aí quando aquela jogada de botar essa mão pra cá, gera todo o sentido da harmonia, né? Puxada, que é o negócio que a gente está falando de ter mais força, bater com mais força, qualquer um desses, usando mais essa corda com mais força, ou essa ou até essa do meio, né? Então, uma outra jogada legal de se fazer com esse tipo de coisa, é você fazer um ligado, normalmente a gente faria sempre na mesma corda, né? Faria isso aqui, né? Seria, a ideia seria sempre meio essa, né? É o que a gente normalmente usaria. Agora, normalmente a gente não pensa em fazer um ligado com duas cordas, né? Ótimo. Parece que você tem aquele pedalzinho de repetição, né? Um delay. Isso é uma coisa que dá um efeito muito bonito. Que, por exemplo, com esse tipo de ação que a gente está usando, quer dizer, está um som super chato. E
aí tem coisas que é complicado tirar na afinação tradicional, né? Quer dizer, com essa sonoridade, né? E aí, quer ver, dar um ouvidinho? Tem muito harmônico, né? Quer dizer, nesse tipo de coisa que tem segunda-menor aqui, ó. Intervalo de segunda-menor. Isso aqui, por exemplo, uma música do Tony Horton, né? Aquele Manual Audaz. Tem uma jogada, se você toca em grupo e não toca solo, e quiser usar essa afinação, quer dizer, aqui está solta, é uma coisa menor, né? É um acorde menor. Agora aqui já é um acorde maior. Que quando você está tocando em grupo, uma dica é a seguinte: quando você está usando a afinação aberta, como essa que tem uma nota muito grande, e você tem um contrabaixista no seu conjunto, é um pouco perigoso você usar isso junto com o seu contrabaixista, porque você vai dar um bem grave na região do contrabaixista. Né? Então, na mesa de som, você não vai dar agora, mas você corta o grave, e é uma afinação super gostosa. Né? Uma das primeiras pessoas que eu com uma afinação diferente, muita atenção na época que eu tocava junto, foi a Marlui Miranda. A Marlui tem uma jogada de usar, espero que você tenha um dia assistir a Marlui ao vivo, se você ainda não viu, ou ouviu os vídeos da Marlui. Ela tem muita afinação diferente, eu não sei quais afinações que ela usa, e usar um tipo de instrumento todo especial, né, para as coisas dela. A Joni Mitchell também usa afinações diferentes. Aqui no Brasil, o Almir Sater usa, quer dizer, tem algumas pessoas que usam, outras. Eu espero que isso tudo que a gente conversou seja uma coisa proveitosa para você, e espero que você, com todo o conhecimento que você tem de outras fitas, de outros músicos que você conhece, junte tudo isso para tocar do seu jeito e fazer o seu caminho dentro da música. É isso.